exatamente essa. Eu fiz um filme importante, né? Um digital também, desse que você fez. Não mexe com nada. Agora tem que ter que tomar um pouco aqui. Eu acho que tá muito na dobra, né? A gente tem que pegar esse espaço maior aqui do braço. Pra chegar mais pra frente.